tem informação ao vivo, porque hoje é dia de vacinação antirrábica no DF. Dá tempo ainda, hein? De levar o seu pet. A campanha anual é para cães e gatos e vai acontecer durante 3 finais de semana de graça para toda a população. Por isso, eu vou conversar agora ao vivo com o subsecretário de Saúde, Fabiano dos Anjos, que está em um desses pontos de vacinação. Boa tarde, secretário Fabiano. Onde as pessoas podem levar os animais para fazer a vacinação? Seja bem-vindo ao nosso balanço. Boa tarde, Rafael. Então, a Secretaria de Saúde, ela disponibilizou 149 pontos de vacinação esse final de semana e o nosso foco são principalmente aquelas regiões de zona rural e a gente segue com essas vacinações no dia 21 e 28 de setembro, focando na zona urbana. Lembrando, Rafael, que a vacinação, ela tem que ser anual, tanto de cães quanto de gatos, para que a Secretaria possa manter o nosso ambiente, o Distrito Federal, livre da raiva. Respeitando aí, até se você puder falar pra gente como é que tá a movimentação, dá tempo de levar os animais, obviamente, e quais são os documentos necessários para que o tutor possa, então, vacinar o cãozinho, o gatinho? Disponibilizado, né, para as pessoas verificarem onde podem se vacinar, está no site da Secretaria de Saúde. Esses pontos de vacinação, eles continuam abertos até as 17 horas, né, esses 149 pontos distribuídos por todo o Distrito Federal. Lembrando que a vacinação, ela é gratuita, disponibilizada pelo SUS, e aquelas pessoas que são os portadores, né, desses animais, se tiver aí o histórico de vacinação, é importante levar, mas se não tiver também não há problema, né? O importante é que o seu cão e o seu gato, ele seja vacinado anualmente. E é rápido, né, secretária? Rapidinho. Chegou, vacina, pelo menos não estou vendo fila por aí, então é algo muito rápido, o pessoal tem que sair de casa, aproveitar e não perder e não dar mole com isso, não é verdade? Exatamente, né? Nós temos hoje aqui esse ponto aqui no estacionamento 10 do Parque da Cidade e todos os outros pontos, né? Eu tenho acompanhado todas essas ações, então nós temos visitado esses locais, alguns locais há uma concentração maior e agora, como vocês podem perceber, esse ponto aqui está muito tranquilo, se a pessoa quiser, ela pode vir no carro, nem precisa de descer. Nós temos aqui uma equipe capacitada e treinada para realizar essa vacinação. Tá aí, então, agradeço ao subsecretário de Saúde, Fabiano dos Anjos, pelas informações. E você que é tutor, não deixe de levar o seu cãozinho, o seu gatinho para a vacinação antirrábica. Olha aí, ó, é rápido, toda uma equipe especializada para poder atender você, o seu animal. E, claro, a vacinação é fundamental para que você cuide dele, é importante para ele. Tá aí, ó, o cãozinho sendo vacinado agora. Claro, ninguém gosta de tomar injeção, não é verdade, gente? Mas tá aí, o dono tá ali, que a gente tá acompanhando. Você que tenha cão, gato, procure um dos pontos de vacinação e faça a vacina antirrábica do seu animalzinho, tá bom? Obrigado, subsecretário, pelas informações. A gente segue acompanhando.